Onde tá esse cara, velho? O inimigo cruzando a cidade. Fica deitado na casa, dá prioridade ao médico. Pega o kit do médico, volta pra ele. Putz, pariu. Tá chegando aí. Fica junto com o anti-aéreo de novo. Cuidado aí, Redux, cuidado aí. Fica escondido aí, velho. Beleza. Tô ouvindo o caminhão aqui, velho. É, não, os caras tá. Caralho, Redux, tem inimigo indo pra cima de você, velho. Defende essa entrada aí que você tá vendo aqui, ó. Minha marca, velho, pra onde a gente passou? Caí, velho. Puta! Chegou blindado pelo barulho. Ai, e dali que vai. Pelo menos acertei uns dois tiros nele. Não sei se ele vai viver. Tem nasce na onde? Em Echo ou Echo 12? Charlie 6. Foda, foda do campo de Alpha, cara, é que é só campo aberto, velho. É campo aberto, mas é longe, que aqui a gente cara, também tá meio longe. Não, sério, cara. Aqui é longe pra caralho, né? É que ali é a rota do veículo deles, entendeu? Da cena da main. Mas vamos lá. É, Hugo, pode nascer de um tanque? Pô, oh, por favor. Ai, que... Puta que eu pariu, velho. Chegaram aqui, ó. Não levanta não, médico. Levanta não. Combate esse cara primeiro aí. Vai na frente. Segura. Ah, velho, eu vou pecar. Eu peguei o primeiro, tem um segundo. Calma que vai. Ô, formação de tanque aí, pessoal. Ele tá no meio da rua? Sim, eu tava na rua, literalmente na rua do Squad 2, cara. Pra eles estarem atacando aqui, eles têm que ter um propósito, eles têm que saber dessa foda. Ataque bem no Squad 2, cara. Continua atirando aquele inimigo na rua. Segurar o Give aqui, chegou o médico. Cara, a gente tá morrendo todo mundo muito rápido, velho. Muito rápido. É. Cadê o kit de médico? Aqui, aí. O kit de médico tá aqui. Eu levantei o médico. Levanta o médico, depois você me levanta e depois o resto. Afasta mais. O líder tá caindo no supply, tem mais três, dois ou três em volta. Dá pra procurar mais um pouco. Cara, afasta aí, velho. Afasta. Afastar, não é pra frente, não. Cadê o tanque, cara? Cadê o kit? Aqui. Tá vindo ou tá pra... Beleza. Vai te dar o... Peraí, vou dar um pouco mais. Segurei, rapidão.
Senhores, tanque ativo novamente, ok? Vamos engajar junto com a PC no tanque inimigo. Só falta o Redux. Tá aqui? Pega qual kit, sempre faz. Ah, pega uma automática, cara. Galera, tá vindo escada, velho. Reduca aí, aqui. Eu acho que eu vi já subindo em 150, 165, alto do prédio. Granada quebrando o supply. O tanque tá onde? Deu sim. Peguei ele pra cima. Vamos pra cima deles. Vou dar a volta pra tentar ficar atrás da última casa. Não, não, não. Vai pra cima dele, não, cara. Vem. Não sai daqui. Não sai daqui. Vai pra marca. Toda vez que vocês estão indo pra cima, vocês estão indo lá, velho. Sai da marca. Vamos pra marca. Toma proteção lá. Sai daí. Deu spawn na FOB? Não, não. Ela tá carregando o som. É possível você spawnar nela? Positivo, ainda tá ativa. Nossa, ele tá aqui na casa, velho. Ele tá aqui, ó, perto de mim, do outro lado da rua. O cara tá na FOB. Cara, fica aí, cuidado aí. O tanque tá dado? Ok, quem tá na marca aqui, velho? O tanque voltou pra, pra base e tomou um hatch na saída da marca. Na marca aí que eu vou jogar o Kodiak lá. Eu nasci, caiu, o cara tá literalmente dentro da FOB. Todo mundo, médico, vem comigo. Todo mundo pra marca, médico, vem comigo. Oi. Agora o tanque chegou na frente. Puta. Tá passeando no meu corpo. Ainda tá no fogo. Tem barulho de ataque. Sai da sua posição. São dois caras andando. Tá com o cara com massa? Do prédio aqui. Não, se conseguir aí. Fob desativou. Tem que ter dando as voltas. C4 na Fob, primeira. Líder, eu acho que tem mais do que um cara, viu? Eu acho que tem tipo um time desabilitando a Fob. Direita ali, viu? Fica aí. Vira agora. Alguém gritou aí? Negativo. Sim, não, tô vendo sombra, tô vendo sombra, tá aqui em cima. Squad a West. Morri. Beleza. Cobre. A fog tá ok? Muita infantaria na marca do laser. Tô levantando a FOB. Não, não levanta não. O cara tá aqui.
agora termina, senão ela vai explodir. Bem, eles devem ter achado que foi estouro normal. Jogando morteiro, hein? Esconde aí. Ah, vai se afastar que o cara tá. Não quero até que tá disponível. Bernardo, você caiu. Eu caí. Espera o médico aqui, meu velho. Do lado do Xandão Gamer. Pede mérito, começador está. Ah, fui pego pelas costas. Tá o S, tá o S. Tá por aí, Kojak. Dá pra vir aqui, gente? Tô dead aí, médico. Negativo. Colocando o AV. Pra que era só criar aquela FOB lá em... em L12? Sai daí. Não, né? Puta, é o líder. Vem, vem. Puta que me pariu! Ele tá onde, líder? Tá na janela acima do aqui. Ah, ok. Essa aqui! É a única esperança, né? Indo pra ele vai vir, eu vou pegar. Tô ouvindo uma sapateada. Ele tá limpando o seu andar, ele vai vir pra mim. Tá descendo. Já vi as costas dele, agora ele vai meter a cara no número. Tem outro, tem outro. O outro tá em Bravo, no, Bravo 8. Ele tá em qual andar? Segundo andar, mas tá no lado do livro. Ele tá limpando a sala. Embaixo, tem um cara embaixo, cuidado. Peraí, tem você que tá vendo, cuidado com o... no... Curo sem mira, ele tá subindo. Aqui com gente. Continua jogando porteira? Já já a Fire vai habilitar, não? Ah, não. Ah, tá down, tá down. Ah, velho, de onde surgiu esse filho da puta? Ele tá com o Jack no mesmo andar? No nosso andar, na porta. Ele é com minhas costas do nosso andar, eu tô sem... Nem sei, tá vindo ver tiro, velho. Como isso, velho? Que eu desceu? Tanque alfa. Não, eu tava segurando o botão pra lá, virar, eu troquei a arma e não larguei o botão, perdão. Caiu. Só rindo, né, velho? Caralho, pessoal, a gente vai perder mais provavelmente, né? Porque já foi. Vamos spawnar lá na porra de Echo 12 lá e. Meu Deus. Mas o squad tá ruim, hein? Hugo? Foi mal aí. Não sei de onde veio não, esse. Não, relaxa, relaxa. Dá vergonha essas coisas. Essa G3 podia ser trocada pela FAL, velho. Marca, a gente vai cair. Fala de novo. A única coisa, velho, com a capazinha a gente morreu o seguinte, cara. Quando fala FAL movimentar, tem que movimentar. Ô, Cap. Você pegou sniper, cara? Fala o seguinte, Cap. Se você não matar 10 caras aí, morrer isso só, velho. Não tá nada, tá aqui, tem que pedir, velho. Meu Deus. Que opa. Não é? Pedir sniper, tem que saber onde tem infantaria. Eu precisava aqui. Não tem, Raul. Tô tudo dentro da casa, cara. Não adianta que eu faltou de chegar e pegar o máximo. Porra. Essa cara... O ponto tá fora de alcance, né? Caralho, eu não chego lá. Puta que pariu. Caralho,
esquece de atacar, galera. Não depender essa marcha, pronto, velho. Se eu não matar pelo menos 3, perder marcha, aí, galera, 30 tiros tá menos. Squad 6 conseguindo pra atacar, não tá dando certo, né? Squad 2 infantaria de pode pedir na mesquita de volta, próxima mesquita. Só de volta. Aí depois você entra. Peraí, vamos calcular aqui. No canal do Squad, quem tinha perguntado de poker, eu falei do PokerStars. Se você nunca jogou aí por lá, vamos.